Olá a todos! Esta é mais uma parte do tutorial em vídeo da empresa Autodoc sobre a substituição de peças de automóveis. As ferramentas que precisa para a substituição. Não perca os nossos novos vídeos interessantes. Lembre-se de clicar no botão subscrever e no ícone da campainha. Vamos publicar novos vídeos todas as semanas. Para mais informações, consulte a descrição abaixo do vídeo. Veja abaixo a descrição dos links para a nossa loja virtual, onde pode comprar as peças de reposição. Não se esqueça de subscrever. Obrigado por assistir. Se gostou desse vídeo, escreva-nos nos comentários. Siga as nossas páginas nas redes sociais. Estamos no Instagram, Facebook e Twitter. Todos os links estão na descrição.